Ok, e vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Tá aqui já compartilhado. Isso aí. Vamos conversar um pouquinho sobre a psicologia positiva, buscar um entendimento, uma compreensão a partir da sua, uma compreensão de sua formulação e alguns pontos importantes para o entendimento desse referencial. Para nós começarmos a falar de psicologia positiva, quando estava preparando aqui essa aula, eu fiquei pensando, puxa, eu vou deixar o Seligman um pouquinho mais para frente. Mas assim, quando falamos em psicologia positiva, é muito esperado que você entre em contato com o Martin Seligman. Ele é conhecido como fundador da psicologia positiva. Esse mini currículo aqui, eu tirei lá do seu currículo da Universidade da Pensilvânia, onde ele é professor, lá nos Estados Unidos. E ele é uma autoridade, líder nos campos da psicologia positiva. Tem pesquisa sobre resiliência, desamparo aprendido, depressão, otimismo, pessimismo. Escreveu mais de 250 publicações acadêmicas e 20 livros. Os livros do Dr. Seligman foram traduzidos para mais de 20 idiomas e foram best-sellers na América e no exterior. Entre suas obras mais conhecidas estão Florescer, que é um excelente livro, está aqui nas nossas referências, tá bom? Para quem não leu e quer compreender um pouquinho mais sobre a psicologia positiva, vale muito, muito a pena a leitura, Florescer. Antes do Florescer, ele escreveu Felicidade Autêntica, que é o primeiro, né, assim, que ele começa a abordar psicologia positiva. Primeiro vem Felicidade Autêntica e depois o Florescer, onde ele faz algumas reconsiderações. Otimismo Aprendido, Criança Otimista, Desamparo e Psicologia Anormal. E esse livro aqui que ele apresenta é Forças de Caráter e Virtudes, um manual e classificação que ele escreveu com Christopher Peterson. Eu falei, puxa, vamos falar de psicologia positiva, vou fazer uma apresentação do Seligman e a gente vai para a psicologia positiva para a gente entender do que se trata, do que é, de como que nós podemos conceber, de como ela pode ser útil para a nossa prática profissional. Aqui, quando a gente fala de teorias e técnicas psicoterápicas especiais. Quando eu fiz a minha faculdade, quando eu fiz a minha graduação em psicologia, confesso que eu olhei para a psicologia positiva com um pouquinho, ou talvez muito preconceito, e não quis me aproximar. E isso ainda acontece nos dias de hoje. Alguns anos depois, muitas pessoas ainda olham para a psicologia positiva sem conhecê-la, mas já com um monte de pré-julgamentos e de preconceitos estabelecidos. Eu também caí nesse erro aí, né? Mas que bom que a gente tem a oportunidade hoje de conversar um pouquinho e esclarecer, na medida do possível, pontos assim super importantes sobre a psicologia positiva. Em 1998, Martin Seligman, ele assume a presidência da Associação Americana de Psicologia, a APA, que é a maior associação de psicólogos do mundo. E com esse cargo de muita representatividade e sendo um referencial na psicologia do mundo, ele começa a propor ali um novo domínio para a psicologia. Ele começa a chamar a atenção para aspectos que até então podiam ser considerados como negligenciados pelas perspectivas teóricas daquele momento. Por todos os outros referenciais teóricos, ele começa a questionar e falar, puxa,
Gente, a psicologia tem se debruçado em aspectos durante toda a sua história e negligenciado outros aspectos. O cargo de presidente da Associação Americana de Psicologia é um cargo muito importante. Isso proporcionou condições para que o Seligman propôsse essas discussões e essas discussões de alguma forma fossem ouvidas. No ano de 2000, o Seligman esse outro teórico, psicólogo, que também é um cara muito importante quando a gente fala de psicologia, e a pronúncia desse nome aí é Mihaly Csikszentmihalyi. Mihaly é o nome, sobrenome Csikszentmihalyi. Tô pronúncia que eu sei pronunciar, tá bom? Se você tem uma compreensão melhor, nos ajude. Mas é isso aí. Mihaly é o nome dele, Csikszentmihalyi é o sobrenome. Então, Seligman, Csikszentmihalyi, em 2000, eles publicam esse artigo, uma introdução à psicologia positiva, num número especial comemorativo da virada do milênio, lá da American Psychologists, principal revista da Associação Americana de Psicologia. Nesse artigo, que ele intitulado como uma introdução à psicologia positiva, ele aborda ali alguns pontos assim muito importantes que traz à baila assim aspectos que talvez até então não foram atentados, não foram estudados, que talvez até então não foram ou não tiveram a atenção da ciência psicologia. Segundo eles, a psicologia deveria investir no estudo do que seria e do que promoveria uma vida feliz. Quais eram as condições, quais eram os meios que proporcionariam bem-estar às pessoas, às sociedades e às organizações, que pudessem favorecer ou que pudessem proporcionar condições para que essas pessoas, para que essas sociedades e para que essas organizações florescessem? E florescer, lembra do livro do Martin Seligman? Do título do livro, é um termo cunhado por ele, no sentido de que quando você entra em contato com as suas forças, com as suas virtudes, e começa a utilizá-las no seu dia a dia e começa a colocá-las em prática, você tem maiores condições de viver com mais saúde, com mais qualidade de vida, com mais bem-estar. E isso, a isso ele deu o nome de florescer. É como se você florescesse. A Giacomini, que traz essa citação aqui, que é a professora Cláudia Giacomini e o professor Scorsellini Comin, é do livro Temas Especiais em Psicologia Positiva, também são dois autores assim super importantes da psicologia positiva. A professora Cláudia Giacomini é a atual presidenta da Associação Brasileira de Psicologia Positiva e é professora na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Antes da Segunda Guerra Mundial, a afirmação do Seligman e do Csikszentmihalyi, a psicologia tinha três missões claras: curar a psicopatologia, tornar a vida de todas as pessoas mais produtivas e gratificantes, e identificar e estimular outros talentos. Isso é o que eles escreveram lá naquele artigo, uma introdução à psicologia positiva. Essa citação aqui é lá do artigo, está lá no artigo que eles escreveram lá no ano 2000,
para a virada do milênio, quando o Seligman era presidente da Associação Americana de Psicologia. E ele dizia que, antes da Segunda Guerra, a psicologia tinha essas três missões claras: curar a psicopatologia, tornar a vida de todas as pessoas mais produtivas e assim gratificantes, e identificar e estimular outros talentos. Veja que são três missões que, se nós olharmos para a psicologia hoje, talvez não esteja muito distante do que nós temos aí como realidade. Uma psicologia que se debruça sobre a doença, buscando cura para as psicopatologias. Uma psicologia, enquanto ciência, que busca entender como que as pessoas podem se tornar mais produtivas, e nessa ideia de produtividade tem uma questão ideológica, uma questão ligada e relacionada ao trabalho, de que uma pessoa é produtiva quando ela trabalha para a sociedade e contribui para a sociedade onde ela está inserida. Por isso ela se sente, e por isso essa ideia de uma atividade gratificante. E quando a gente pensa lá a partir da Revolução Industrial, nas indústrias, naquelas pessoas que produziam, que trabalhavam horas a fio por dia, essas pessoas eram as pessoas produtivas. E a psicologia ali relacionada a tudo isso, escolhendo pessoas que pudessem ser produtivas para essas atividades laborais. E também relacionada a identificar pessoas com alto talentos. Aqui, já com uma ideia um pouco de exclusão, sabe? Eu vou identificar pessoas que possuem altos talentos para esta finalidade. E o Seligman e o Csikszentmihalyi, eles falaram: opa, peraí. Será que a psicologia, enquanto ciência, é só isso? Será que a psicologia não pode ser algo mais? Ou será que a psicologia não pode olhar para um pouco além de tudo isso? Como eu disse, e isso não é uma crítica, é uma análise quando a gente fala em psicologia positiva, nós ainda estamos nos debruçando sobre as doenças. Nós ainda estamos procurando curar psicopatologias. Nós ainda estamos trabalhando para adequar as pessoas ou para favorecer uma adequação das pessoas em suas atividades de trabalho. Nós ainda estamos identificando e estimulando altos talentos. Mas será que a psicologia só tem essas três missões? O foco ali nas discussões, né, e nas inquietações do Seligman e do Csikszentmihalyi seria que a psicologia estava olhando somente para o dano, para a reparação, para o desajustamento, para as doenças, para as psicopatologias e para a cura. E eles propunham uma discussão justamente no sentido de: opa, será que nós não podemos olhar? Será que o foco da psicologia também não pode ser as qualidades, as virtudes, as potencialidades, a saúde e as forças das pessoas, do ser humano? Essas eram inquietações do Seligman, dos autores, né, dos profissionais, dos psicólogos que atuavam ao seu lado, do Csikszentmihalyi. E aí, como que a gente pode entender que surgiu a psicologia positiva? Alguns autores afirmam que surgiu quando Seligman era presidente da Associação de Psicologia Americana.
Entretanto, outros questionam esse surgimento repentino de uma nova área e localizam suas origens muito antes do século XX. Olha que interessante isso aqui. Para muitos autores, para muitos estudiosos, o Seligman é o pai da psicologia positiva. Porém, para muitos outros autores, esse arcabouço, esse referencial, essa preocupação teórica surgiu ou tem suas origens muito antes do século XX. O Rick, ele vai defender que Rogers e Maslow, lembra do Carl Rogers e do Abraham Maslow, lá da psicologia humanista, já trabalhavam com tópicos bastante próximos aos discutidos pela psicologia positiva. E se você lembrar um pouquinho assim da psicologia humanista, você vai lembrar daquela tendência à autoatualização. Você vai lembrar daquela condição de proporcionar ali o ambiente favorável para esse desenvolvimento, e naturalmente esse indivíduo vai se desenvolvendo, ele vai entrando em contato com os seus potenciais e colocando-os em prática. Você vai se lembrar, por exemplo, daqueles três pressupostos do Rogers, da aceitação positiva, olha, aceitação positiva incondicional, da congruência, da compreensão empática, pressupostos estes que no processo terapêutico favorecem o desenvolvimento desta pessoa. Então, o Rick, um autor, mas temos outros, afirmam que esses conceitos, que essa base teórica da psicologia positiva fomentada pelo Seligman a partir de 1998, tem suas origens muito antes disso. Psicologia humanista começou oficialmente nos anos de 1950, lá nos Estados Unidos e na Europa. E olha que interessante, o termo psicologia positiva surgiu pela primeira vez em 1954 no livro desse senhor chamado Abraham Maslow, Motivação e Personalidade. Na primeira edição, havia um capítulo que citava, ele usava exatamente as palavras, né? Psicologia positiva. E ele afirmava nesse capítulo, desse livro de 1954, que o potencial humano ainda não havia sido compreendido de maneira completa. Olha que interessante isso. Por isso que há controvérsias, né? E quando a gente fala de como a psicologia positiva surgiu, a gente precisa tomar algum cuidado com as afirmações, né? O Seligman é considerado o pai da psicologia positiva, o fundador da psicologia positiva, mas nós temos muitos outros autores, né, que, como a gente está vendo aqui e dizendo, entendem que as origens desse referencial vêm muito antes de 1998, do ano 2000. O Maslow, que escreveu aqui nesse capítulo sobre psicologia positiva, no seu livro lá de 1954, depois, nas outras edições, ele tirou esse capítulo. Ele tirou. Na década de 1970, ele disse que o que era verdade em 1954 talvez não fosse mais verdade agora em 1970, e tirou esse capítulo. Não sei, né? Mas aqui numa conversa com vocês, talvez seja por isso que dentro da teoria humanista, da psicologia humanista, a gente não tenha a presença com tanta clareza da psicologia positiva. Bom, a partir da década de 1990, nós podemos tratar esse período não de criação da psicologia positiva, afirma a Giacomini e o Scorsellini Comin, mas como de oficialização desse referencial, a partir de um histórico construído ao longo do tempo e em função da contribuição de diferentes movimentos da ciência psicológica.
Eu gosto muito dessa afirmação aqui da professora Giacomini e do professor Scorsellini Comin. Ao invés de eu tratar a década de 1990, finalzinho da década de 1990, né, como o período de surgimento, de criação da psicologia positiva, eu vou olhar para a década de 1990, ou final da década de 1990, como um período de oficialização. Lembra que em 1998 Seligman assume a presidência da Associação Americana de Psicologia e ele, juntamente com outros profissionais e com o Csikszentmihalyi, eles começam a questionar e se inquietar sobre o foco da psicologia. E aí há esse entendimento, essa oficialização desse referencial que chamamos hoje de psicologia positiva. Acredito que esse entendimento ele seja mais viável, né, para nós. Ao longo do tempo, importantes mudanças em termos dos construtos investigados pela psicologia positiva foram ocorrendo. Lá naquele primeiro livro de Felicidade Autêntica, veja que até o próprio título, né, traz a palavra felicidade, mas é um construto que foi revisto depois pelo próprio Seligman. E ele é taxativo lá no livro Florescer, explicando sobre o bem-estar, sobre esse construto. Sendo que quando você fala ou estuda o bem-estar, ele é mais facilmente mensurado, ou ele tem condições de ser mensurado. Ele trata-se de uma variável que pode ser explorada de forma objetiva. Diferente da felicidade, que por conta da sua subjetividade, teríamos maiores dificuldades para uma compreensão mais objetiva, para uma mensuração. Já o bem-estar, eu tenho variáveis que me possibilitam um estudo objetivo, mensurável, científico. Tudo bem, gente, até aqui? Alguma pergunta, alguma coisa? Então, ok. Algo que é muito importante a gente mencionar. Muito importante. O caráter científico enfatizado pela psicologia positiva não deve ser confundido. Nós estamos falando de ciência. Nós estamos falando de construtos que podem ser mensurados, que podem ser verificados, que podem ser comprovados cientificamente. Então, a psicologia positiva não deve ser confundida, e há uma confusão gigantesca. Mas ela não deve ser confundida como autoajuda. Se você colocar no Google hoje psicologia positiva, é muito provável que você vá entrar em contato com, ou vai ter um cruzamento com esses três, com esses quatro temas aqui: autoajuda, esoterismo, religião, pensamento positivo. Mas quando falamos em psicologia positiva, nós estamos falando de um referencial teórico que possui fundamentação técnica, que possui fundamentação teórica e científica. Então, ela não deve ser confundida com autoajuda. Autoajuda no sentido do despreparo científico, da falta de fundamentação teórica. É nesse sentido, tá bom? Ela também não deve ser confundida com esoterismo. Pessoal que faz que alinha a psicologia positiva a questões que estão longe de serem científicas, o que relaciona a psicologia positiva a estas questões. Psicologia positiva não deve ser confundida com religião, apesar de ela se debruçar aos estudos da espiritualidade, se debruçar nos estudos da transcendência, entender a transcendência como uma virtude humana,
Isso é diferente de religião. Então, não é, é importante que você não confunda psicologia positiva com religião, e é muito importante também que você não confunda psicologia positiva com pensamento positivo, por favor. O positivo da psicologia positiva diz respeito às virtudes, às qualidades, ao potencial humano. Mais ou menos, se você puder pensar junto comigo aí numa linha, lembra da linha dos números, né? Números positivos, números negativos. Se você olhar para essa linha, poxa, eu tenho aqui sintomas de psicopatologias, sintomas de transtornos, então eu estou numa linha negativa aqui com relação às minhas questões emocionais. Poxa, ok, eu passo por um tratamento. Ou eu desenvolvo um tratamento psicoterapêutico e eu tenho a remissão desses sintomas. Eu chego aqui no ponto zero. Não tenho mais sintomas de psicopatologias ou de transtornos. E agora? Agora vamos começar a conhecer e desenvolver o nosso potencial, as nossas qualidades, as nossas virtudes. E aí eu começo a caminhar aqui pelo lado da linha positiva. De uma forma bem simples. Essa é a ideia do positivo, a palavra positiva lá na psicologia positiva. Não é uma ideia de pensamento positivo, do tipo, ah, vou pensar, vou mentalizar, vou usar um mantra aqui de que as coisas vão dar certo e por isso vão dar certo. Isso não é ciência, gente. Isso não é psicologia positiva. Então, cuidado para você não confundir. Tá bom? O que mais? Fala. Pacico e Abastinello, eles vão afirmar, ou vão trazer essa ideia do chamado, né? É um chamado, a psicologia positiva é um chamado para a ciência psicológica se ocupar mais com as forças humanas do que com as fraquezas. É um chamado a ajudar as pessoas a construir vidas melhores do que reparar o que está ruim. Enfim, centrar-se no que faz a vida valer a pena. Esse é o chamado da psicologia positiva, de acordo com o Pacico e do Bastianello. Centrar-se no que faz a vida valer a pena. Tudo bem, gente, até aqui? Alguém quer fazer alguma pergunta, falar alguma coisa? Então vamos seguir. Vamos seguir lá. Teoria do bem-estar. O bem-estar é um construto, como a gente viu. E o Seligman vai falar isso lá no seu livro Florescer. E é o bem-estar, não a felicidade, o tema da psicologia positiva. Podemos, né, falar de felicidade em psicologia positiva? Podemos, claro que podemos. Mas com essa compreensão clara de que bem-estar eu tenho condições de mensurar, de analisar objetivamente. Felicidade, não, com essa clareza. Seligman vai afirmar que o bem-estar possui cinco elementos. Cinco elementos que podem ser mensuráveis. E ele usa essa sigla aqui do inglês PERMA, que diz respeito às emoções positivas, engajamento, relacionamentos, sentido e realização. Tá aqui, ó. O PERMA, conhecido PERMA do Seligman. O P do inglês, né? É relacionado às emoções positivas. Esses cinco elementos, de acordo com Seligman,
podem ser mensurados, podem ser verificados. Esse elemento P, que trata ou que aborda as emoções positivas, diz respeito às emoções que são nutridas pelas pessoas, as emoções que são experienciadas no dia a dia das pessoas. E o quanto as pessoas podem se envolver em atividades que proporcionem emoções positivas. O quanto as pessoas podem escolher se envolver em atividades que podem lhe causar prazer, momentos de felicidade, momentos de gratidão, momentos de contentamento. A letra E está relacionada ao engajamento. E tem um termo também cunhado pelo Csikszentmihalyi, que é o flow, que é a ideia de você se envolver em atividades que... Sabe aquelas atividades em que você começa a fazer e não percebe nem que a hora passou? Puxa, já passou tudo isso? Nossa, nem me dei conta. Estava tão gostoso aquilo que eu estava fazendo, estava tão envolvido nisso que eu nem me dei conta que a hora passou. Isso é o que o Csikszentmihalyi vai chamar de flow. E você procurar atividades ou desenvolver atividades que te proporcionem engajamento é um elemento relacionado ao bem-estar. E aí você pode fazer um contraponto, né? Quantas atividades no dia a dia nós temos ou fazemos de forma engajada? Talvez muitas pessoas estão muito mais com tipo de um piloto automático ligado, do que engajadas na vida, né? Sentindo a vida, percebendo a vida. E esse é um elemento relacionado com o bem-estar. O outro elemento é o que está relacionado aqui à letra R, que é sobre os relacionamentos. As pessoas alimentam, nutrem e estabelecem e desenvolvem os seus relacionamentos. Relacionamentos positivos, o Seligman vai falar. O Seligman, ele teve uma experiência que ele conta no livro Florescer, que foi a seguinte. A filhinha dele de 5 anos, se não me falha a memória, estava lá no jardim brincando. O Seligman estava estudando. Aí ele deu uma bronca na menininha. E a menininha olhou para ele e falou para ele, olha, pai, eu chorava muito, eu era chorona. Eu resolvi não chorar mais facilmente assim. Então, acho que você também pode resolver e escolher não ser tão resmungão. E essa experiência com a filha fez o Seligman começar a pensar, puxa, acho que a gente pode viver de uma forma melhor, de uma forma mais saudável. A gente pode estabelecer relacionamentos mais positivos. A gente pode estabelecer relacionamentos mais profundos com as pessoas. A gente pode se envolver mais com as pessoas, de uma forma mais empática, de uma forma, lembrando até agora da psicologia humanista, de uma forma que a gente aceite de forma positiva e incondicional as pessoas, sem tanto julgamento, sem tanto preconceito, sem tanto estigma. A gente pode valorizar mais esses momentos. As pessoas se relacionam de forma muito, ou um tanto quanto, superficial. As pessoas se relacionam assim muito rapidamente, sabe? Porque tem compromissos, porque tem coisas para resolver, porque tem contas para pagar, porque tem trabalho para fazer. E as relações ficam para o restinho do dia, aí você está super cansado. Aí você quer dormir, comer, e acordar no outro dia e começar tudo de novo. Relacionamentos positivos é um elemento
que diz do bem-estar, ou que diz a respeito do bem-estar. O Manning, a letra M, é o elemento que trata do sentido, sentido e propósito. Seligman vai afirmar que quando você entende que você pertence a algo superior, maior do que o seu próprio eu, você começa a encontrar sentido para a vida. Ele vai falar de sentido de vida mesmo. Sabe? Mais ou menos assim, aquilo que você faz hoje, qual sentido possui? Qual o sentido de nós estudarmos psicologia? Por exemplo, né? Qual o sentido? Qual o propósito? Poxa, ser um bom profissional, ganhar dinheiro? Será que é só para isso? Ou será que nossa atividade como psicólogos, como psicólogas, pode auxiliar muitas pessoas? Pode proporcionar condições para que muitas pessoas vivam melhor? Será que a gente pode promover saúde, promover uma sociedade melhor? Será que pessoas que estão em sofrimento psíquico não podem ser beneficiadas com seus estudos, com seu trabalho? Isso é algo muito maior do que o próprio eu. Isso é algo, é um sentido de pertencer a algo maior. E isso está diretamente relacionado ao bem-estar. Isso pode ser mensurado. E a letra A diz respeito às realizações. Realizações no sentido de, opa, peraí. O que que eu faço hoje que me proporciona emoções positivas, engajamento, relacionamentos positivos, sentido? Não realizações especificamente no sentido de grandes conquistas, de grandes ganhos. Realizações que podem parecer pequenas no dia a dia, sabe? Mas que estão tão cheias de vida, tão cheias de saúde. Sabe quando você faz uma gentileza para uma pessoa desconhecida, que você fala, nossa, que legal, como eu me senti bem. Sabe aquela ideia do é melhor dar do que receber? Você fala, nossa, como eu me senti bem, cara, ao ver aquela pessoa tão contente, tão feliz com aquele... Às vezes o presente é algo assim, com relação a preço, insignificante. Mas com relação a valor, são realizações, sabe? Você fazer uma visita para um amigo, você compartilhar uma palavra positiva, uma palavra de vida, são realizações. São realizações que podem ser praticadas todos os dias. Todos os dias. Mas às vezes as pessoas estão correndo tanto atrás daquelas grandes realizações, né, de conquistas, tal, que não percebem as realizações da vida. E o Seligman vai afirmar que essas realizações estão diretamente relacionadas ao bem-estar. Ah, eu quero emagrecer 30 quilos. Por exemplo, né? Ok, e o que você está fazendo para emagrecer 30 quilos? Para emagrecer 30 quilos, pelo menos você vai ter que fazer uma dieta bacana e fazer atividade física. Ah, não, eu começo segunda-feira. Ah, entendi. Tá bom. Então sabe quando você vai emagrecer 30 quilos? Nunca. Mas as pessoas, e eu digo as pessoas de um modo geral, tá, gente? Não, não é um... É um de modo geral. As pessoas vivem assim. E viver assim... vai nos proporcionando, nos causando sofrimento psíquico. Aí eu quero mudar o mundo, mas eu não arrumo o meu quarto, não arrumo a minha cama. Sabe? Pequenas realizações, assim, no dia a dia. Arrumar minha cama, sei lá, preparar meu café da manhã, servir o meu café da manhã para a pessoa que convive comigo. São realizações cheias de saúde e de bem-estar, hein? Bom, esse é o PERMA, tá bom?
Outro conceito muito importante aqui dentro da psicologia positiva, que é muito bacana a gente olhar nesta manhã, são as forças e virtudes. E o Seligman e o Peterson, após inúmeras pesquisas e estudos sobre as forças da humanidade, passaram por várias sociedades, por várias épocas, por várias crenças, e eles chegaram à definição de 24 forças de caráter divididas em 6 virtudes. 24 forças de caráter divididas em 6 virtudes. E as virtudes estão aqui, bem como as forças de caráter, olha lá. Sabedoria é uma virtude. E as forças relacionadas a ela são criatividade, curiosidade, julgamento, amor pela aprendizagem, perspectiva. Coragem é outra virtude. E as forças relacionadas a ela são bravura, honestidade, perseverança, entusiasmo. Humanidade, outra virtude. E as forças relacionadas a ela, gentileza, amor, inteligência social. Justiça, outra virtude. Forças relacionadas a ela, justiça, liderança, trabalho em equipe. Temperança, outra virtude. Forças relacionadas a ela, perdão, humildade, prudência, autorregulação. Transcendência, outra virtude. E as forças relacionadas a ela, apreciação da beleza, gratidão, esperança, humor e espiritualidade. A flor aí no fundo é a ideia do florescer do Seligman, tá bom? À medida que você conhece suas forças e você começa a colocá-las em prática, você começa a florescer. Todas as pessoas possuem 24 pontos fortes de caráter, em diferentes graus. Então, cada pessoa tem um perfil de pontos fortes de caráter único. Cada força de caráter se enquadra em uma dessas 6 categorias amplas de virtude que são universais em todas as culturas e nações. Bom, até aqui, gente, alguma pergunta? Querem fazer algum comentário? Querem fazer alguma consideração? Fiquem à vontade. E para a gente concluir aqui, eu gostaria de fazer uma pergunta para você. Só expor, né? Só fazer uma apresentação da psicologia positiva talvez seria muito pouco, né? Ou não ficaria tão claro. Você conhece suas forças? Suas virtudes? Será que você as coloca em prática no dia a dia? Lembrando que colocar nossas forças em prática no dia a dia pode promover saúde, bem-estar, qualidade de vida. Conhecer as forças que temos e que não estão sendo usadas proporciona condições para que a gente comece a usá-las. Gostaria de propor uma atividade para vocês. Antes de nós terminarmos, uma atividade de 15 minutos. Aqui estão as referências, tá bom? Antes de eu falar da atividade. Temas especiais em psicologia positiva. Avaliação em psicologia positiva. O florescer do Seligman. Psicoterapia positiva do Seligman e do Taibbi. E psicologia positiva, uma abordagem científica e prática das qualidades humanas. Do Snyder e da Lopes. Pergunta, gente, até aqui. Ou tá tudo bem?